Os eventos e personagens desse programa são fictícios inspirados em fatos históricos. Grande Sultão. O Sambola, quero dizer, o Sumbu está? Por que você precisa de alguma coisa? Eu queria falar com o Sumbu. Espera um pouco. Pachapiri. Pachapiri, este mandato é muito injusto. Nós mantivemos o mesmo acordo durante anos, por que aumentar os impostos? Isso vai afetar os laços com Veneza. Sua Excelência podia mudar isso. Não tem mais jeito. O Sultão Suleiman nunca muda as decisões. Está bem claro. Ou pagam a nova carga de impostos, ou não poderão vender seus bens em nossas terras. O Sultão Suleiman? Está bem. Vou levar este tecido. Este também. Quero uma amostra desse outro. De onde ele é? Esta seda é de Bursa, essa é importada de Veneza. Vou levar a de Bursa. Pensando bem das duas, coisas de Veneza vendem bem? É claro. Os ricos sempre compram. Gente de bem, como o senhor. O pessoal do palácio também compra. Falando nisso, de onde o senhor é? Uskudar. Oh, pera. O senhor aceita um charbat? Aqui está, senhor. O seu tecido. E você, jovem, é da Albânia? Sim, é isso mesmo. Minha mãe é de Rhodes e meu pai é da Albânia. Mas eu nasci aqui. O que acha de trabalharmos juntos? Você gostaria de ir para Rhodes? Claro, se o pagamento for bom. Ouvi dizer que o Pachá Ferhat conquistou Damasco. Eu não sei, mas o Sultão Suleiman vai atacá-los com a espada. Logo vamos ficar sabendo, porque ele vai conquistar o mundo inteiro. Itália, Espanha... Mas como ele vai chegar tão longe? É impossível. Senhor, ele é capaz. Suleiman é muito inteligente. Ele já fez coisas muito grandes. Não existe um obstáculo para ele. Aposto 100 moedas de ouro. Tá bom, mas não 100 moedas, eu aposto 200. Mais alguma coisa, senhor? Está bom. Tudo bem. Sumbu, eu preciso da sua ajuda. Por quê? O que foi, o rei? Não quero que você atrás, escute.
O que foi? Quero você do meu lado e prometo te encher de ouro. Como? Eu não entendi. Escute e tente entender. O que o sultão me der, eu vou te dar. Chega de querer me enrolar. O que você quer, hein? O que é que está te incomodando? Não tem nada me incomodando. Eu tô bem. Eu não quis dizer um problema físico. O que você quer? O que está planejando nessa cabeça? Eu quero o Sultão Suleiman só pra mim. E quero ser a sultana dele. Se conseguir, você será um príncipe. Não dá. É impossível. Você não. Não é. Tudo é possível, Sambola. Que ela me encha de paciência. Você nem sabe falar meu nome direito. Como é que quer virar sultana desse jeito? É Sumbu Agha. Sumbu Agha. Sumbu Agha. É assim? Sua propina, Propina. Ah, olha, olha, olha. Quando você aprendeu a dar propina? Mas isso não vai adiantar. Não vai resolver o seu problema. Se quiser a minha ajuda, eu tenho uma condição. E qual é? Você nunca pode me desobedecer. Ou seja, deve seguir todas as minhas ordens. Entendeu bem? Entendi. É importante se converter ao Islã o quanto antes. Porque nunca vai ser sultana se não for muçulmana. Está ficando tarde. Logo vai anoitecer. Temos que ir ver os barcos. Olha a água aqui! Água fresquinha para quem quiser beber! Olha a água! Vem matar a sede! Eu quero água. Pode me servir. Sim, senhor. Está tarde. Você não vai para casa? Primeiro eu tenho que vender a água toda. Tá aqui, moço. O que faz aqui no mercado? Deveria estar na escola. A minha mãe tá doente, eu preciso ajudar. E seu pai? Não tem trabalho? Meu pai já morreu faz tempo. E eu cuido da minha mãe e da minha irmã. A escola não põe comida na mesa. Manda esse menino pra casa e pede pra um médico ir ver a mãe dele. Dá isso pra família e vê do que precisam. Qual é o seu nome? É Ayub. A partir de amanhã, você volta para a escola. Ibrahim, esse menino vai voltar para a escola amanhã mesmo. E manda uma ajuda mensal para a mãe dele. Obrigado. Me fala, Ayub, onde você mora, hein? É longe daqui. Obrigada, eu também quero. Ai, sério. Nossa, ai, eu também. Ai, que delícia que tá essa roupa. Pega. Ai, meninas, então. Ai, para. Ai, essa salma tá boa. Ai, aquele óleo é tão cheiroso. Não, é verdade. É. Ai, não. Ai, deixa a pele assim, tão cheirosa. Nossa, foi muito engraçado. Ai, a gente viu? Sim. Precisa ter cuidado com o que come, Maidevran. Eu dei instruções para a Shukri para cozinhar com menos gordura. Quero que continue sorrindo. Você não deve mais se preocupar. Fique calma. Muito obrigada, Sultana. Todos cuidam de mim, graças à senhora. Vamos comer esse manjar turco. Estou com vontade de doce. Não, é verdade. Ai, para, não. Ah, menina, vem aqui. Ai, sério. Quê? Cadê? Quem pegou? Cadê meu anel? Ei, por que você tá gritando? Ladronas! Quem que pegou?
Você que roubou! Você não pode me acusar sem saber. Devolve! Para com isso! Para! Me solta! Levanta! Que bagunça é essa? Por que estão gritando? Elas roubaram o anel que o sultão me deu! Não é verdade, Nigar Kalfa. Ela é uma louca. Quero todas pra fora daqui agora. Agora! Elas precisam ficar! Quero meu anel! Pode procurar! Ninguém sai até devolverem meu anel! Mustafa, querido, beija a mão da sua avó e vai deitar. Você já brincou o dia inteiro. Não tô com sono, eu quero ficar aqui. Se não dormir, não vai crescer e vai ser criança pra sempre. Vem cá me dar um beijo, vem. Vem logo. Que menino bonito. Vai com ela. Ele está assim agora. Se chateia facilmente. O que foi? Algum problema, Dai? O que aconteceu? É um problema no harém. A Huren disse que roubaram o anel dela enquanto tomava banho. É o anel que o sultão deu de presente pra ela. Quem se atreveria a fazer isso? Reveste todas as mulheres. Olhe em todos os quartos e encontre esse anel. Isso é um crime e não haverá perdão. É só um truque dela. Deve ter escondido o anel. Como está indo tudo, Ibrahim? Estão trabalhando sem parar, senhor. Que bom. Majestade, eu pediria para reduzir o barril dos canhões para dar mais alcance. Parece sensato. Você escutou? Como quiser, Majestade. Quer voltar agora, meu senhor? Não vamos voltar agora, Ibrahim. Eu gostei desse lugar. Vamos ficar aqui até amanhã. Já leu o bilhete várias vezes. Até decorou o sultana. E então, não pensa em responder? Eu gostaria. Quando eu leio isso, meu coração acelera. E eu tremo. E se escrever uma resposta, como vou entregar? Não se preocupe com isso. Eu sei como fazer ele receber. O que acha que eu devo escrever? Você é boa com cartas? Quem falou isso pra você? Não vê que continuo solteira? Não diga isso, Gulfem. Você não vai ficar solteira para sempre? Vamos lá, não seja pessimista. Rápido! Eu quero todas aqui agora! Depressa, meninas! Podem vir aqui! Todas aqui! Depressa! Vamos lá! Aqui, depressa! Vamos, depressa! Todas aqui! Shhh! Silêncio para escutar! Quando estavam no banho, um anel valioso desapareceu. Se alguma de vocês pegou, pode me falar agora mesmo e me entregar. De quem é o anel? Da Uren, a sua colega. Foi um presente do sultão Suleiman. Esse incidente vai atrapalhar a vida no harém. Por isso, espero que quem o pegou se apresente. Eu vou pedir para revistarem os aposentos. E vão procurar em todos os cantos. Vocês entenderam? Comecem a revistar o lugar. Quero que duas de vocês revistem muito bem as meninas. Vamos, podem começar. Thank you.
Quero que afinem e reduzam os barris dos canhões o mais depressa possível, para facilitar o transporte. Separem os canhões em duas partes, é possível? Sim, Sua Majestade. Isso vai acelerar o nosso trabalho. Porque assim vamos reduzir o peso e conseguiremos acelerar a produção. Até as montanhas vão cair diante dos novos canhões. Castelo após castelo e cidade após cidade cairão aos pés do sultão. Podem continuar. Quero que trabalhem dia e noite nisso. E Alá vai nos dar a vitória. Conseguiram achar? Revistamos tudo. Mas não achamos nada. Nada. Escutem bem. Antes de causar um problema para todas, eu quero que a pessoa que pegou devolva o anel. Pode deixar no pátio à noite. E assim será melhor para todas. Pensem bem nisso. Do contrário, o castigo será severo. E todas terão problemas. O reino. Eu sei quem pegou. Só pode ter sido ela. Você sabe? Foi a Marie Devran. Vamos, meninas. O magnífico sultão Suleiman está aqui. Vamos depressa. Abra um caminho. Rápido, rápido, rápido. Vai, vai. Vamos, meninas. Continuem, vamos. A Sultana Hatice estará no jardim hoje à tarde. O que temos para hoje, Ibrahim? Só procedimentos de rotina, Majestade. Dai, o que houve com o anel, acharam? Não, mas continuamos procurando, senhora. Muito bem, procurem. Ai! Ai, que coisa! Precisa ter mais atenção. Sua cabeça anda longe? É fácil ficar louca aqui. Não entendo como esse palácio ficou assim. E que o Duque de Veneza saiba bem. Faremos cumprir nossa lei em todas as regiões. Já ouviram a decisão? Coloquem em prática. Sua Majestade, como foi sua visita à artilharia? Eu fiquei na fábrica até amanhecer. Logo vão ouvir grandes notícias de nossa artilharia. Sei que ficarão surpresos. E gostou da visita? Claro que sim, Pasha Ahmed, claro. Sua Majestade, o rei Luís II da Hungria mandou um presente.
Majestade, é óbvio que Luiz aprendeu a lição desta vez. Traga para mim. Abra, quero ver o que é. O rei Carlos declarou aliança com o senhor e vê as ambições otomanas como um sonho inútil que nunca vai chegar em nossas terras. E expressou grande admiração pelo presente que enviou para o sultão Suleiman. O sultão Suleiman ainda é um menino e a Europa será sua tumba. O que o pai dele e o avô não conseguiram, ele também não vai conseguir. Parece mel. Acho que tem alguma coisa dentro. É o nosso emissário. Luiz, juro por Allah que vou transformar sua vida no inferno. Vou cortar sua cabeça e pendurar depois. Se quer saber, o anel continua perdido. Está desaparecido. O sultão vai me perguntar do anel essa noite. O que eu falo? Que ele desapareceu? Pensei que não viesse. Desculpe meu abuso, Sua Alteza. Por acaso a incomodei? Está falando do bilhete? Da próxima vez, eu não vou nem escrever e nem te incomodar. Por favor. Não pode chegar tarde. Se o Mustafa notar a sua ausência, vai arranjar problemas. Não diga isso. Eu já vou. Me desculpa. Pasha Ibrahim, senhor, podemos conversar? Hoje aconteceu uma coisa ruim. O que aconteceu, Sumbu? A mãe do sultão está bem? Não, não é isso. Ela está muito bem de saúde, sim. Eu estou falando do anel. Que anel? Majestade, amanhã vou reunir os membros da corte. Informarei da ofensa. Vamos escolher uma frente para atacarmos a Hungria. Belgrado é a melhor opção. Belgrado está fortificada. Já cercamos duas vezes e não capturamos a cidade. E que ponto de entrada sugere? Buda seria a melhor opção para começar. Por aí vamos atacar o rei Luiz.
Vamos invadir a Hungria do lugar onde mataram nosso emissário. Majestade, o rei Luís vai aprender a lição. Esta lição não é só para o Luís Pachá. Vai ser um exemplo para os líderes da Europa e cada infiel que se opor ao Império. Devem ser humilhados para saberem quem é o Sultão Suleimã. Nigar Kalpa, o que houve? Por acaso você não é os meus olhos, meus ouvidos no harém? Por que não me falam nada desse anel? Aconteceu à noite. E não queria incomodar a essa hora. Mas eu ia procurar o senhor hoje para contar tudo. Quem? Quem fez isso? Eu não queria acusar ninguém sem ter provas. Mas... Mas o quê? Fala logo! Mas eu suspeito de alguém. Busque essa pessoa enquanto eu espero. Aissa? Entra. Eu não roubei. Nisso eu sou inocente. Por acaso te acusei de roubar algo? Eu trouxe você aqui para provar sua inocência. Não é assim? Não esquece que eu te apresentei para o sultão. Graças a mim, você faz parte desse harém, não é, Aise? Eu não quero te fazer mal. Mas... se você não quiser me ajudar... Eu fui obrigada a fazer isso. Então me fala. Pode contar tudo. Quem te pediu para fazer isso? Majestade, eu nunca incomodaria se não fosse um assunto urgente que não pudesse resolver sem a sua ajuda. O que aconteceu, Ibrahim? Me fala. Majestade, o anel de esmeralda não está perdido. Está com a Amarre Devran. Tem certeza? No contrário, eu não incomodaria. Majestade, me diga como posso devolver o anel para o rei sem causar problemas para Marie Devran. Se o sultão souber disso... Silêncio. Ele não precisa saber. Deixe que eu cuido disso. A mãe do sultão pediu sua presença. Irei em um momento. Imediatamente. Tudo bem. Vamos lá. Talvez seja uma coisa boa. Você fica aqui.
Temos assuntos pendentes. Minha sultana não pode ir sozinha. Eu devo acompanhá-la. Espera aí. Escuta bem. Eu conheço bem cada um dos seus planos sujos. Você pode pegar o anel de esmeralda agora. Me chamou aqui, senhora. Vem aqui, menina. Vem aqui. Eu pedi para fazer um suco especial para você e eu quero que você beba. Vai te dar forças. Pensei que fosse algum assunto mais importante. O que pode ser mais importante para mim que o bem-estar do meu futuro neto? Pode beber. Onde você estava, Ibrahim? Vem. Preciso de um plano de guerra. Vamos ver esse mapa direito. Invadimos. Por Belgrado ou Buda? Acho que deveríamos ir pelo Rio Danúbio. Vamos começar nossa conquista por aí. E continuamos até chegar aqui. Na cidade de Viena. Vai dividir sua ideia com a corte. Espero que o Pachá Ahmed não se mate. Mas eu gostei da ideia. O Grã-Vizir Pachá Piri declarou que os novos impostos sobre o comércio de nossos produtos estão vigentes e nos ameaçou com um boicote. Nos informou que o sultão está construindo canhões novos. E o rei Luís, que decapitou o emissário otomano, cometeu um ato de loucura. E temos uma resposta violenta dos otomanos. Na verdade, eles já começaram os preparativos para atacar o Palácio de Buda. Em fila. Comece a inspeção. De quem é esse colchão? O que o anel fazia no seu colchão?
Eu juro que eu não roubei isso. Eu não tenho nada a ver com isso. Não tenho nada a ver, isso é errado. Me solta, eu sou inocente, eu não fiz nada. Eu não sou uma ladrona, para, me solta. Para. O seu anel de esmeralda. Use o tempo todo e cuide bem dele. A menina é inocente. A Marie Devran que roubou. E só usou a coitada. Shhh. Fala baixo, que vão te ouvir. O Sultão Suleiman me espera. Pega o espelho de prata. Você quebrou? Foi sem querer. Desculpa, senhora. É um mau presságio. Limpa isso logo. O que foi, Gussar? Por que está inquieta? É minha senhora. Eu acabei de ver a concubina. Estava indo ver o sultão. E até me cumprimentou. Maldita seja! És o presente mais bonito. Suleiman, me concederia um desejo? Pede o que quiser que eu te dou. Sua religião é o Islã e eu quero ser como vocês. Quero ver o mundo através dos seus olhos. Perceber a vida como o senhor percebe. Quero que a religião nos aproxime tanto quanto o amor. Você quer se converter ao Islã? Isso mesmo. Deseja isso sinceramente? Com todo o meu coração. Isso é permitido? O Islã não recusa ninguém que o procura, o rei. Deve fazer o testamento de fé. Repita depois de mim o que eu disser. Eu testifico que não há outro Deus senão Alá. Eu testifico que não há outro Deus senão Alá. E testifico que... Eu testifico... Que Maomé... Que Maomé... É seu servente e mensageiro. É seu servente e mensageiro. Isso que disse... Significa que acredita que não existe outro Deus que mereça adoração além de Alá.
e que reconhece o profeta Maomé como mensageiro de Deus e o maior de todos os profetas. Senhora, se acalma, por favor. Eu sinto meu coração queimando. Maidevran, o que fez? Enlouqueceu? Você pode sair. Vê se você acorda. Isso não é um comportamento da esposa de um sultão. Já chega! Como você pôde se rebaixar a esse nível, roubar o anel de uma concubina? Se continuar desse jeito, seu castigo será severo. Não seja infantil. Vê se acorda. Sultana. Rápido, você tem que chamar a médica. Procura ela! Sultana, traz um lençol limpo, rápido. Estou pronto, Ibrahim. Vamos. Majestade.
Eu trago más notícias. Por favor, Ibrahim, estou feliz hoje. Não quero más notícias. Tudo bem, fala. A Sultana Marie Devran passou mal ontem. E lamento dizer que perdeu a gravidez. Se aconteceu isso, Alá não está contente comigo. Fez isso. É culpa sua. Não sei do que está... De pé! De pé! Eu falei pra levantar. Anda, de pé! Fica de pé, sua escrava insignificante! Por culpa sua, meu bebê morreu! Uma pessoa malvada e asquerosa como você merece morrer! Merece morrer! Ouviu bem? Ouviu? Morre, sua assassina! Morre logo! E livra o mundo da sua sujeira! É tudo culpa sua! Morre! Você matou meu bebê! Por isso você tem que morrer!